Senhoras e senhores, nossa convidada, a rainha Xuxa. Quarta, 10h30 da noite. Já puseram pra uma rainha antes? Eu não tinha nem roupa pro dia que eu ia conhecer a Xuxa. Eu venci na vida. O cardápio precisa ser especial, porque a avaliação é de rainha. E é bonito, é gostoso. E é vegano. Ah, eu comi tudo. Top Chef Brasil. O que é isso, Felipe?